Olá, bom dia. A agenda da presidenta Dilma Rousseff não tem compromissos oficiais para esta sexta-feira. E hoje a ministra do Meio Ambiente, Isabela Teixeira, sobrevoa parques atingidos por incêndios florestais no Rio de Janeiro e em Minas Gerais. A ministra também visita salas de situação nos dois estados. O objetivo é acompanhar as ações de combate ao fogo. Na Serra do Cipó, em Minas Gerais, as chamas começaram na segunda-feira, mas ali a situação é considerada menos crítica e as condições de combate ao fogo mais favoráveis. No Parque Nacional da Serra dos Órgãos, no Rio de Janeiro, pelo menos 575 hectares foram atingidos pelas chamas esta semana. Ali, 50 brigadistas do Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade e do IBAMA, o Instituto Brasileiro do Meio Ambiente e dos Recursos Naturais Renováveis, trabalham para combater o incêndio. Ricardo Carandina, direto do Planalto.